Oi, meninos e meninas, tudo bem com vocês? Vamos fazer essa saia aqui que ela é justa, tem zíper atrás e tem essa caidinha aqui de godê que vai em todo o contorno da barra e o tamanho é midi. Eu vou fazer em miniatura e vocês fazem no tamanho real, tá? Pega uma peça de vocês, essa aqui é uma saia justa, midi, pence nas costas e zíper e vou cortar com ela. Neste vídeo, corto. E no outro eu venho com a modelagem e o corte também com a modelagem, tá bom? Então, para quem não gosta da modelagem, vamos fazer aqui. Tecido crepe, musseline, tecidos leves e pesados, tá? Que aí dá um bom godê, a não ser que você queira fazer com um godê armado, aí você pode fazer um tecido mais encorpado. Seu tecido dobrado, já aqui ó, está dobrado. Comprimento, eu comprei 1,80 m, eu acho que fica bom para a maneira na qual eu vou cortar, que é um godê, ele praticamente inteiro. Então, se você for fazer sem ser inteiro, costurado nas laterais, aí você poderia comprar menos, mas 1,80 dá para fazer dessa maneira que fica mais chique. Mais bonito, né, a costura. Então aqui primeiro eu vou cortar a parte de trás, então dobra a sua saia, costa. Eu vou fazer aqui no avesso, que aí dá para enxergar melhor. Dobro e aí eu vou colocar aqui parte de trás, deixo uns 2 cm aqui para o zíper, ou 1,5, né? 2 fica bom porque fica bastante margem de costura. Esse comprimento da minha saia já é midi, então eu vou fazer o comprimento antes do godê com 54, tá? Então já vou deixar aqui. Então o comprimento da minha é 54. Você vai cortar aqui, ó. Você vai baixar 3 e aí você faz uma curva até a lateral. Corta com um de margem de costura. 2 na lateral. Na parte de trás tem pence, então você deixa 3 a mais aqui. Pode passar o giz. 3 a mais, aí você corta com 2 de margem de costura e um aqui. Marca sua pence, que com certeza sua saia tem. Três de pence, já que você deixou 3 aqui. Quando fizer a pence aqui, ó, ela volta pro lugar. E aqui você abre. Aqui na parte de trás, eu entro 1,5. E aí eu subo e termino em nada. Tá? É só pra ela fica mais assentadinha na parte de trás. Assim, tá vendo? Ela dá uma leve curva e aí fica legal. Pra você não esquecer, você vai marcando, tá? Você pode, deixa eu achar um alfinete aqui. Até eu pegar aqui. Opa, achei.
que é a parte da cintura e a parte da barra. Deixa presinho, que é pra você não esquecer. Aí dobra de novo. Pega o tecido. Você pode cortar com a dobra ou sem, tá? Mas eu acho que dobrado pra todo mundo vai ficar melhor. Deixa eu fazer no avesso para as cores não confundir. Dobra a frente. Eu vou alfinetar. É bom também, mesmo a peça maior, alfineta, tá? Que ela fica certinho. Aí você coloca aqui, lateral, meio da saia, parte frente. Vou economizar tecido, aí você puxa mais. Colocando aqui, você deixa 2 centímetros a mais aqui. Corta com 1 de margem de costura. Dois na lateral. Não tem pens, então não precisa. Um aqui. Pronto. Aqui, lembrando, tinha 2, né? Então, já você vai abrir. Agora, você vai fazer com giz. A gente vai fazer o meu recorte que tá aqui. Esta parte, tá? Deixa eu mostrar aqui. Esta parte aqui, a gente vai recortar a parte da frente. Você pode fazer assim, ó, do meio à lateral, o meio, tá? Daqui aqui, na metade. Baixa. E aí, você vem curvando aqui, ó. Baixa reto. E curva pra cá. Se você não tiver coordenação aí no tamanho grande, é só pegar uma régua, tá? E coloca, que aí fica mais fácil. No caso aqui, eu tô seguindo essa risca do próprio tecido aqui. Aí, como que você vai deixar essa altura aqui de curva? Sobe 6. 6 ou 7? Sobe 7, que eu acho que fica bom. Como é midi, pode ser. Sobe 7. E aí, você vem curva pra cá. Pronto. Agora, desse eu subi 7, eu vou e curvo até a lateral. Vendo? Essa curva vem terminando em nada daqui até quase a lateral aqui, já tá bom. Ó, tá vendo? Eu venho começar daqui, ó, bem fininho. Aí eu vou subindo aqui no 7. E aqui no ponto 7, eu vou terminando aqui na lateral também. Pronto. Aí aqui eu já tenho
a frente com o meu recorte e a parte de trás curvado, né? Deixa eu mostrar aqui, que é onde vai o zíper, meio. Costura aqui o zíper, faz as duas pences. E aqui no final ela fica curvado, porque a gente deixou desta maneira. Agora falta a parte de baixo. Aqui, o tanto que eu deixei, deixa eu pegar aqui. E eu vou segurar, ó. Eu vou fazer no tamanho real com 26, tá? O meu babado. Marco com um alfinete aqui. Tamanho real pode ser com giz, tá? Pronto. Esse aqui é o babado da barra, que é 26. Vou deixar, acho, o tecido aberto. Esse lado aqui fica melhor. Tirar essa ponta. Vou fazer aqui a parte da frente, que é esta parte de godê até a parte costa. Como que faz? Você vai medir, baixar aqui 6 e vai medindo, fazendo a curva aqui até aqui. Chegou até aqui, você vem aqui na parte costa, aqui a cintura, aqui a barra, aí eu venho aqui e continuo medindo até aqui. Pronto. Então eu tenho tudo isso aqui que eu acabei de medir, mais costa de godê. Então você vai segurar. E vai fazer uma curva no seu tecido aí. Isso é porque eu estou fazendo inteiro, tá? Se você quiser, pode fazer só até a lateral e costurar, e vai ficar com duas costuras nas laterais. E aqui eu estou fazendo para ter apenas uma costura no meio costa. Deixo o mais curvadinho possível aqui, que aqui vai ser o meu costa, né? Deixa eu baixar um pouquinho mais pra cá. Meio costa. E aqui é a parte da frente. Parte da frente, ó, pode ficar fininho, não tem problema. Porque ele é fino. Largura, vou começar bem fininho, né? Que é a ponta. E aí você vai deixando mais largo. 7 centímetros. Aí vai 8, vai até chegar na parte de trás, que é 26. Parte de trás, 26. Vocês vão marcando, tá? Aqui com a fita. 26, marca o ponto. Aí de novo 26 e vai marcando aí no tamanho real. Tem que fazer isso. 26. Aí tem uma marcação importante, que é essa parte de trás aqui. Quanto que tem na parte de trás? É isto aqui.
Então você marca até o ponto. Tem que deixar marcado, que é para você saber onde é a lateral, tá? E aí continua, 26. Mais 26, ó, depois da lateral. Aí depois aqui da lateral, você já vem afinando. Encontra com 7 lá em cima. E aí pode ser no olho mesmo, tá? Só pode diminuir os 26 depois da lateral. Pra ficar certinho. E aí vai terminando bem fininho lá em cima. Pronto, aí fica assim, tá? O seu godê. Um de margem de costura. Pronto, ó, esse aqui é um babadinho que vai aqui e vai até a parte das costas. E aí falta esse pedacinho aqui. Esse pedacinho é bem simples, você não precisa calcular mais nada, apenas copiar. Agora eu tenho que ir no lado direito, senão fica torto. Aí posiciona aqui em cima do tecido, só a parte de trás, e aí você vai copiar. Coloca pezinho em cima, tá? Quem estiver fazendo aí no tamanho real. Olha, aí você lembra da marquinha que eu fiz aqui, lateral, lembra? Está marcado aqui. Parte das costas, lateral. Então eu preciso ver qual é o tamanho que eu vou fazer depois da lateral para cá. Aí você vem aqui, pega esta parte aqui e vai medir. Fita e mede aqui. Esse espaço aqui faz a curva, então é esse pedaço a mais depois da lateral que eu preciso. Aqui, aqui. Então, eu preciso copiar até aqui. Deixa um a dois de margem de costura. Deixa eu pôr o giz aqui pra mim tirar. A parte de cima, é bom retirar a parte de cima antes de cortar. Você corre o risco de acabar cortando a ponta aqui. Aí não é legal, tá? Cortou isso aí. Você vai, inclina. E aí aqui é bem largo, o que que você vai fazer? Você vai diminuir, diminui e vai curva até chegar na parte de baixo. Aqui, deixa eu terminar de cortar. Aqui é a curva. Deixa eu marcar aqui a lateral que eu não deixei. É bem aqui, né? Lateral. É bom deixar marcado, lembra aí.
Ó, vai diminuindo até chegar aqui. Aqui você deixa mais curvadinho. Sobe e vai retirando até ficar com a curva bonita. Ó, tá vendo? Ela vai ficar aqui, nesta parte aqui. E aqui é a parte de trás. Esta outra, cadê a outra parte? Aí essa outra aqui é que vem por cima, tá vendo? Que é quando ela cai, ela dá aquele babadinho que está lá, tá? Então, na hora da costura, eu mostro como que encaixa isso aqui direitinho. Que aí a gente consegue deixar a saia igual. Então, eu tenho frente, babado das costas, a parte de trás. E o que está faltando aqui é o acabamento da cintura. Aqui eu desenhei como se fosse um cos, mas não é um cos, tá? É só uma imitação, que é para facilitar a vida de todo mundo. Você vai pegar aqui a frente. Cadê? Você era para ter cortado antes de tirar a modelagem. Nossa, é tão pequenininho que já sumiu. Deixa eu achar, né? Outra parte. Aqui. Você vai pegar aqui e copiar a parte da cintura. Coloca aqui em cima. Aqui você pode costurar antes, mas já que não costurou, é só colocar um sobre o outro, um centímetro. Aqui. Já fechando, aí copia. Dá a impressão de cos, mas não é, tá? É só pra ficar bonitinho aqui. Corta aqui na lateral. A largura, vou fazer com 8 de largura. Pronto. 8, tá? Vai medindo 8, 8. Assim com a fita. E aí você vai marcando. Esse aqui é o cos, que não é um cos, tá? Mas ela vai ficar assim, com a impressão de que é cos, tá? Na hora da costura eu monto pra vocês. E a parte de trás também, você copia para tirar o revel, tá? Lembrando que pra tirar o revel, vocês têm que fechar a pence antes, tá bom? Deixa eu ficar apenas com um aqui. Você fecha, deixa eu tirar esse aqui, ó. Fecha a pence. Vamos supor que eu já fechei aqui. Aí você pode vir aqui e copiar também o acabamento da parte costa. Tira dois, tá? Aqui eu só tô tirando um, mas é um para cada lado. Largura faz com 8 também, pra ficar igual a parte da frente. Isso aqui é o revel que vai
fazer o acabamento no avesso. E o zíper vai no meio. Não precisa abertura. E é isso aqui, ok? Aí depois eu vou mostrar como costura no tamanho da miniatura maior. Então, eu vou costurar na miniatura maior, tá? E a modelagem e o corte também com a modelagem está aí abaixo, ok? Então, depois a gente volta para costurar. Espero que tenham gostado. Obrigada pela companhia até aqui. Paz e luz para todos e até o próximo vídeo. Tchau! Interessante, ficou tão bonitinho.